gente, eu estou exatamente no antigo Trilhos de Bonde. Aliás, deixa eu ver uma coisa aqui, ó. Muito bem, aqui está uma placa falando a respeito dos antigos Trilhos de Bonde. Certo? Então hoje, olha o que acontece. Os trilhos estão aqui. Logicamente, era muito movimentado no tempo em que era utilizado os bondes, né? Então aqui tem um cruzamento, ó. Cruzamento de bonde. Deixa eu chamar a paz aí que eu vou continuar gravando. Então aqui passava os bondes. Estamos numa região de cruzamentos, tá vendo? Aí, ó. O bonde vinha de lá, o bonde ia para lá, virava para lá. Tá vendo? E hoje, logicamente, não temos mais bondes, o que é uma grande pena, mas aqui estão ainda os trilhos para deixar aquela lembrança, né? O importante é que ainda está sendo um ponto de atração. Rua do Bom Jesus. Mas no século XVII era chamado Rua dos Judeus, entendeu? Eu não vejo a reportagem. Olha só que interessante. Muito bom também. Pode usar. Aqui onde o pessoal meu está andando, nós estamos vendo essas feirinhas, né? E aqui é o seguinte, pessoal, é um ponto turístico. Então as pessoas, logicamente, vendem aquilo que eles podem vender para fazer o seu dinheirinho, né? Madalena, você achou o negocinho do seu cabelo? E ali, ó, um 9 ali, ó. Nós estamos agora diante de um local chamado Balé Popular do Recife, patrimônio cultural e material da cidade do Recife. Tô registrando aqui porque não sei quando eu volto, então tem que aproveitar e mostrar para vocês. E a Madalena tem me chamado ali. Alguma coisa ela encontrou que vai satisfazer o que ela está precisando. Olá, gente. Estamos aqui diante da sinagoga. Deve ser Carral Zur Israel. Estou tendo o privilégio de gravar aqui, ó. E aqui está, aqui, ó. Sinagoga Carral Zur Israel. E é difícil a gente não passar num lugar como esse e não registrar as bênçãos que a gente vê também, falando desse povo amado Israel. As barraquinhas com os artigos para os turistas. E a coisa ali na frente tá alegre, tem até um samba canção, coisa parecida tocando lá. Rua do Bom Jesus, antiga Rua dos Judeus. Aquela plaquinha dizendo isso. Sim. E o povo tá vindo por aí. Gente, não dá nem pra falar tantas coisas interessantes que tem aqui, né? Tantas coisas interessantes que tem. Afinal é ali, né? É, aí ali a turma ela pode ficar aqui que vai. Ali, né? Ué, eu tô com o microfone aqui, não sei se você quer usar. É, na verdade não é ruim não, se ele tiver bom funcionando direitinho, é bom. O quê? Aqui nós estamos passando num lugar onde tem bastante lembrancinhas que as pessoas podem comprar e com certeza vão levar e vão se alegrar, porque quando estiveram aqui, compraram algo e sempre vão se lembrar. Só que sabe o que tem observado? Às vezes a gente compra alguma coisa e naquele momento que você comprou, você fica todo feliz, né? Todo alegre, fui em Recife, comprei isso daqui e tal. Passa pouco tempo, aquele isso daqui tá lá para um canto, tá esquecido. São poucos os que realmente dão valor, né, gente? São poucos. Eu mesmo, se eu ganhar alguma coisa, eu gosto sempre de guardar, é uma lembrança que a gente tem, né? Então vai te falar muito bem. Meu Brasil feliz, dá-lhe boa.
Gostoso! Olha lá, gente, estamos aqui na Torre Malakoff, foi erguida para abrigar um observatório astronômico em 1855. Seu nome homenageia a resistência dos russos na fortificação Torre Malakoff, em Sebastopol, durante a Guerra da Crimeia, que foi de 1853 a 1856. Funciona como espaço cultural. Então, na verdade, eu vou vir aqui para trás para poder mostrar para vocês a torre, que é essa construção aqui. Certo, gente? E meu povo vai entrar ali, eu vou entrar com meu povo também. Vamos lá e vamos lá. Torre Malakoff. É? Eu vi, aí. Estamos aqui dentro. Recuperação e restauro da Torre Malakoff. Que coisa boa. Então hoje o pessoal não vai poder. Não vai poder observar nada que inaugurado em 1855, e aí vai toda a história. Olha lá a Rua do Bom Jesus, 1914, gente. Fotografia de 1914, lá está a torre no final. Aqui agora eu vou fazer um tour por essas fotos aqui, tá vendo? Olha só. Porto do Recife, Praça Rio Branco, vamos para cá agora, vamos para Cais do Arsenal da Marinha, Cais da Lingueta, aqui, Cais do Porto do Recife, Capitania do Porto. Cais do Arsenal da Marinha também. Aqui, Torre Malakoff, a fachada dela. Tem uma sombra aí que está incomodando um pouco. Fachada posterior. Vista aérea da Torre Malakoff. E aqui. Lembra igual aquela de criança autista? É o que seria uma planta da Torre Malakoff. E aqui uma maquete. Torre Malakoff. Dá para ter uma noção de como ela é, né? Muito bonito por sinal, né? Aldrone voando na Torre Malakoff. Olha lá, ó. Foi o dia que você estava dando aula e você foi para neném, não foi, cara? Interessante, né? Você tinha ido lá, você deu o nome. Tem 5 andares, 5 terraços panorâmicos, quanto 5 pontos de observatório. A torre tem estilo oriental tunisiano. Você está lá? E aqui?
aqui nós estamos na parte de dentro, se eu posso dizer assim. Rafael fez lembrar o MASP, não fez? Fez. Tem estrutura, né? Só que lá o vão é maior, né? O vão é maior, Rafael. O vão lá é maior. Fez lembrar o nosso MASP lá de São Paulo, aquela estrutura do fundo ali, ó. Cai, só... cai do sertão. Ai. E agora eu vou lá pro outro lado dar uma olhada. Mas pelo jeito que eu tô vendo ali, é a continuação daquele outro lado que nós estávamos ali, gente, ó. Aí o pessoal anda de patins, longboard. Aí tem um ambiente bom, acho que o Rafael andou aqui, né? Eu acho que o Rafael andou aí, que provavelmente deve ter vindo andar aqui. Piscina. Gente, estou aqui numa construção que foi iniciada em, não sei se foi iniciada em 1857 e terminou em 1908. Bom, aquela data lá em cima eu não estou sabendo, mas está marcado lá, ó, 1857 e 1908. E aqui embaixo está marcado área militar. E ali dentro tem uns canhões. Deixa eu tentar mostrar um pouquinho para vocês. Tem os canhões. Eu não quero me aproximar muito, porque como é uma área militar, de repente alguém pode me chamar a atenção. Mas da onde aqui que eu estou, eu posso fazer isso sim. E aqui do lado tem outra construção, daquele sistema arquitetônico antigo. E pelo visto ali embaixo eles estão trabalhando na reforma. E aqui foi onde eu já gravei para vocês. Estou retornando. Agora eu vou ali que a Madalena, minha querida, pediu para comer alguma coisa junto com o pessoal. Eu vou lá, que o homem do din-din sou eu. Então lá vou eu pagar. Olha só, a Madalena está lá do outro lado, junto com a Tereza, junto com a Ademir. O pessoal está aqui, ó. Com certeza ela já deve ter pedido o que ela quer. Deve estar esperando que seja preparado para ser entregue para ela. Porque, gente, tem muito pedido ali, viu? Não parece, mas tem muito pedido ali. Então lá tá minha neguinha do outro lado. Vamos mostrar. E aqui continua o outro lado. Nós entramos pro lado de lá, agora estamos pro lado de cá. E pelo que eu tô vendo aqui, ó, 140 barraquinhas. Não duvido não, hein? 140. É, o povo tá vendendo, né? Bom, a Madalena já está ali com o pedido dela servido. O pessoal aqui tá realmente felizes com a comida que eles pediram. E olha só. Garoto, você vai levar esse buquê para quem? Hã? Quem é que esse buquezão obra aí? Obra de arte. Obra de arte mesmo. Daqui a pouco vocês são mágicos, né? Daqui a pouco vocês fazem desaparecer isso aí tudo. O mágico sem ser mágico. Madalena tá ali toda feliz. Deu fome. E ela falou, o quê? Eu quero comer, eu quero comer. Pediu ali, ó. O pessoal ali é rápido pra atender, ó. Não demorou muito, não. E olha que tem bastante ferido.
gostoso, velho. É diferente do que a gente conhece, né? Esse aqui é o crepe francês. Ó, tem que tirar o chapéu. Tá vendo? Mas ele tirou até o chapéu pra comemorar. O Ademir tá mais agarrado que gato quando pega um pedaço de linguiça, ó. Maravilhoso. Muito interessante. Eu achei interessante o modelo como ele é feito. O jeito como ele é feito. Junta a fome pra vontade de comer. Pedra aqui dentro, tá movendo um bocado de gente, viu? A moça professora aqui atrás de mim quase caiu. Mas olha só, o movimento aqui tá bonito, pessoal. Recife, coisa e boa, hoje é coisa domingo, boa. Hein? Oi, bem. E hoje é domingo. É, o menininho? Ah, é? Aí o chinelo. Olha o chinelo lá, ó. Gente, mais um lugar que nós não tínhamos vindo, viemos agora e estou gostando também. Estou do outro lado, então eu estava gravando aqueles meninos pulando lá. Pessoal, nós estamos aqui nesse lugar chamado Praia do Cercão. Oi? E quando nós fomos lá em Olinda, não sei se vocês estão lembrados, lá naquele canto lá com meus irmãos contavam. Lá, a moça do... lá naquele canto tem uma igreja católica. Lá bem no cantinho. De lá nós vimos, a gente conseguia ver o cais do sertão aqui, ó. Agora daqui eu tô vendo lá em Olinda a igreja que nós estávamos ali. Então aqui é chamado Cais do Sertão. Tem um monumento, tem aquele monumento ali, não sei quem foi que fez ele, e é uma homenagem que foi feita aqui para essa região, né? Tem umas torres, uns negócios estranhos, e o pessoal passa bem devagarzinho aqui com o navio, ou com a lancha, ou com o bote, aí quando sai do meio do pessoal eles aceleram. Eu vi várias vezes fazer isso. Lá do outro lado tem gente também contando, que são pessoas que paga pro rapaz que tem um bote aqui levar cada um deles lá. E ali tem um farol. Tem um farol bem ali, ó. Utilizado para que não batam no recife. Ei, meus amigos, e a tarde chegou. E uma coisa que eu e Madalena observamos aqui em Recife é que o entardecer é mais rápido do que a minha região natal. Por incrível que pareça, hoje, olha o que aconteceu. Eu levantei, fui ao banheiro, escutei um pássaro cantar, olhei no meu relógio, 4 horas e 30 minutos, e o dia começou a amanhecer. Eu falei, mas que coisa interessante. Deixa eu só mostrar para vocês o sanfoneiro ali, ó. Começou a sanfoninha, vai ganhar o seu pão cada dia. Está ali, ó. E aí, o que aconteceu? Eu falei, bom, eu vou dormir mais um pouquinho. Pensando comigo, vou dormir mais um pouquinho, e daqui a pouco eu acordo, faço um café, aí dormi mais um pouquinho, acordei um pouco tarde, já era 6 horas. Mas deu para ir para a praia assim mesmo, chegamos lá 7h15. A Madalena falou que nós chegamos lá, já entramos na água, era 7h15. E o pessoal aqui tá, viu? Olha quanta gente que ainda está aqui.
Então, para nós que nunca estivemos aqui, estamos pela primeira vez, sempre novidade, né? Sempre novidade. Tem uns skatistas aqui fazendo as manobras, o que acho muito interessante, sabe? E lá vai, ó. Colocaram um skate aí, a gente fazia muito aquilo lá quando. Eu sempre gostei de skate, né? Então nós fazíamos muito aquilo ali, ó. Saltar. O rapaz vai ou vem e salta por cima daquele skate deitado lá. Yeah.
Reginaldo, meu amigo. Estamos aqui agora observando uma coisa interessante. Os dois barcos ali, ó. Tá vendo ali, ó? Foram trocar uma ideia. Pararam ali, ó. E lá vão os dois, ao sabor do vento. Mineral geladinha. Olha só que interessante, gente. Os policiais todos em fila indiana. Olha lá. Olha que interessante. É. E nós não vi. Bom, pessoal, agora nós estamos nos preparando para ir embora. Nossa visita aqui no Marco Zero terminou. Então eu vou fazer meu último registro aqui, gravando esse povão aqui. Sabe o que eu me lembrei agora? No tempo da pandemia, quando a gente não tinha possibilidade de fazer isso. Graças a Deus que nós estamos aqui hoje, livres das máscaras, livres da prisão da casa, entre aspas, passeando, registrando aqui, ó. Então estamos nos preparando para ir para casa. Quando eu falo casa, eu quero dizer onde nós estamos hospedados, lá em Jaboatão dos Guararapes. O pessoal está ali conversando, dando risada, e eu aqui desejando ir para casa rapidinho, rapidinho. Ela está me dando fome, e jantar agora nesse caso é só em casa mesmo. Então eu peço que vocês inscrevam no canal, dê o seu like, comente, compartilhe, ajude o canal do Cício e da Madalena. Nós estamos desejando fazer esse canal crescer, ele precisa ir em frente para compensar um tempo que a gente acabou perdendo. Ali está então a minha finalização, apesar de que tem um monte de gente na frente das palavras R-E-C-I-F-E, Recife. Até o dia em que eu e Madalena e os meus queridos puderem voltar aqui.